Não se impressione com a jaqueta de couro e a cara de mal. I mean, you know how it is, rocking and rolling and whatnot. Danny? Ele gosta mesmo é das comédias musicais. I got chills, they're multiplying. John Travolta, Olivia Newton-John, TCM Grandes Sucessos Volume 1, Grease, nesta terça, às 22 horas, no TCM.